fazendo ali. Peraí, vai pro nivelamento, ó. Todinha, tinha mercado, autoescola, armazém, muitas lojas, foi tudo derrubado, ó. Descampado, isso aqui tudinho, ó. Muito descampado, ó. Tem loja lá pra baixo, essa daqui foi toda descampada, a saída da estrada agora. Uma nova estrada que tá saindo aqui. Aqui. A estrada nova. É a segunda perimetral norte. Pra levar lá pra Recife, pessoal. Eu não sou já pra lá. Olha aqueles pés lá embaixo, ali é a área da praia. Lá embaixo daqueles pés é a praia. Ah, o trânsito de lá vem tudo pra cá. Era perimetral. Vai até o Janga, Maria Farinha, Maracá, vai para todas essas áreas. Pessoal, fica por aqui, pessoal. Até a próxima.